Alô, gente, Cláudio Brito falando. Agora é oficial, o Elon Musk concretizou a compra do Twitter. Então, nesse vídeo eu vou falar das implicações que a democracia em geral pode ter com essa compra. Bom, Elon Musk, para quem não sabe, é o dono da Tesla, da SpaceX, duas companhias aí de capital aberto nos Estados Unidos, muito faladas, muito valorizados. Elon Musk vive aí no ranking, né, dos homens mais ricos do mundo, disputando pau a pau aí com Jeff Bezos, Bill Gates. E o Twitter é uma das redes sociais mais conhecidas do mundo. Tem um market share gigante nos Estados Unidos. É uma rede muito conhecida por lá, muito conceituada e usada por gente muito famosa para fazer barulho. Contas como Donald Trump foram suspensas durante as eleições, e o Elon Musk, né, apoiador do Donald Trump, também teve aí quase que a sua conta suspensa durante as eleições, né? Muita coisa controversa rolou e a conta do Donald Trump foi inclusive suspensa dessa rede social. Então, já não é de agora, né, que há um interesse muito grande do Elon Musk, que fala muito dessa liberdade de expressão. Pode ser que o Trump esteja por trás do financiamento dessa compra, né? Os dois já têm uma relação de algum tempo, né? E pode ser que haja realmente uma influência aí do Trump e do grupo, né, que o Trump anda, esses empresários andam muito juntos, muito coligados. Existe um grupo grande aí de empresários que provavelmente tem interesse nessa, que essa compra seja concretizada. Então ela foi anunciada hoje por 44 bilhões de dólares, na cotação atual, algo muito próximo de 200 bilhões de reais, é muita grana. E o Elon Musk fez um pronunciamento dizendo que está muito ansioso, né, por colaborar com o time do Twitter, fazendo melhorias no produto, tornando ele uma rede social aberta, inclusive dando o código do Twitter para as pessoas verem como é que funciona o algoritmo, e gerando aí mais credibilidade no público que gosta, né, que consome e inclusive tendo interesse em replicar a rede social. Bom, a gente pode esperar muita coisa aí dessa aquisição. Eu realmente estou ansioso, né, por ver o poder que o Elon Musk tem mostrado frente à Tesla de criar produtos absolutamente do zero, fazer realmente muitas inovações, muitas coisas interessantes. Foi assim na Tesla, foi assim na SpaceX e foi assim também na Boring Company, né, que é uma empresa que fura grandes buracos, digamos assim, para que as pessoas possam escapar do trânsito em Los Angeles, que é a cidade onde o Elon Musk vive e onde a fábrica central da Tesla funciona. Em determinado momento, o Elon Musk se deparou com um tráfego muito tenso, né, muito difícil, e ele imaginou a Boring Company, fundou, e hoje a Boring Company também é avaliada em alguns bilhões de dólares. É também um trabalho dele o Hyperloop, né, que a ideia é ligar Los Angeles com São Francisco e vai depois várias outras cidades americanas, que vai usar um modelo de transporte altamente disruptivo, né, usando a ideia de tubos que ficam, que não tem atrito, né, usam só o magnetismo para se movimentar e com isso consegue uma velocidade realmente muito grande para se locomover de um lugar ao outro. E o que a gente sabe é que todas são companhias altamente disruptivas, vieram realmente para ficar e para reinventar muita coisa que está sendo criada. E isso, essa inteligência, né, essa sagacidade que o Elon Musk tem para os negócios sendo aplicada numa rede social, realmente pode fazer muita diferença. No Brasil, né, a gente sabe, e no mundo, o Facebook ainda é o dono do market share. Ele possui no mundo mais de 70% dos usuários de rede social. E o Twitter fica aí, dependendo do país, né, se revezando entre o terceiro e o quarto lugar, brigando ativamente com o Instagram, com Pinterest, né? Mas ainda assim é uma rede social muito conhecida e muito usada. Falando em termos de Estados Unidos,
O que eu sinto é que realmente o público formador de opinião está no Twitter, as grandes mídias, os grandes grupos de notícias usam ativamente o Twitter, e essa é uma rede social muito usada em momentos aí importantes da sociedade, como eu falei lá atrás, né, o momento da escolha do presidente dos Estados Unidos. Então, a gente fica aí na expectativa para saber o que vai acontecer. Eu trago aqui algumas implicações, alguns pensamentos que me vieram à tona quando eu soube, né, da notícia hoje confirmada, a compra do Twitter pelo Elon Musk. O que que eu penso? Bom, imagina o seguinte: ele apoiou lá atrás o Donald Trump. A gente sabe que o Twitter colaborou para que o Donald Trump não fosse reeleito, né? Estava distribuindo algumas notícias ali que eram fake. O Twitter foi lá, notificou, ele continuou fazendo, acabaram suspendendo a conta do Donald Trump. Imagina que o Elon Musk sendo o principal dono, esse cenário voltasse a acontecer, eu imagino que o Donald Trump continuaria fazendo o que fez. Aí eu fico imaginando qual é o poder de decisão, de influência numa cidade, num país com a pujança, né, com a grandeza dos Estados Unidos, tendo o controle de uma rede social tão importante, por um cara que é bastante polêmico, é bastante controverso e lida com os negócios de uma forma muito ativa, de uma forma muito rápida e muitas vezes que é pouco entendido pela sociedade. Eu acho que vem aí algo realmente muito grande que talvez os órgãos, né, regulamentadores que avaliaram essa aquisição e o próprio board aí do Twitter não tenha pensado nisso. Na verdade, todo mundo agora está pensando em colocar dinheiro no bolso. Pelo que eu sei, do dia 1º de abril, quando o Elon Musk citou que poderia comprar a rede social, que havia interesse de fato em comprar a rede social, para o dia de hoje, a ação valorizou 38%. Realmente tem um retorno muito grande para as pessoas que observaram essa oportunidade, né, que investiram o capital na rede social. Imagino também que aquelas pessoas, aqueles day traders, né, que ficam ali buscando oportunidades, tenham realmente feito uma boa grana agora. Então, nesse momento é festa, é oba-oba. Oba, nos demos bem, né, legal, o cara vem aí, comprou a rede social. E agora? Bom, os efeitos dessa compra a gente vai poder falar daqui a 1, 2 anos, talvez na próxima eleição presidencial, porque uma coisa é o que você divulga num momento como esse de compra, né? Mais lá na frente, quando o interesse de bilhões, talvez trilhões, esteja em jogo, como é que as pessoas vão lidar com isso? Realmente fica aí uma lacuna muito grande para a gente imaginar. Eu sou otimista com relação a essa aquisição, acho que o Twitter tem potencial para crescer. Eu fui um dos primeiros adeptos aí no Brasil a usar ativamente. Eu fazia resumo de livros e trazia os tópicos, né, para dentro da minha conta. Se você for buscar meus posts antigos, eles trazem resumos de livros que eu uso hoje, por exemplo, na formação que faz parte da Global Mentoring. E eu gosto da rede, acho que ela tem aí todas as características de fazer um acesso bem interessante e inteligente, né, à medida que você resume bastante do que você vai falar. Então, o ato de resumir significa condensar, significa você falar o essencial e tirar, né, de cena aquilo que não é interessante falar. Então, eu acho que a rede tem um potencial de crescer. Acho que o Elon Musk vai agregar bastante nesse processo. Eu só fico receoso, como eu falei, do futuro do Twitter, né, e principalmente do futuro da democracia em si. Se a gente sabe que as pessoas estão usando de forma positiva e também de forma negativa uma rede com esse tamanho, com essa potencialidade, é realmente bem interessante que a gente fique de olho, né, para o que vem pela frente. Só para ter uma ideia, os Estados Unidos têm hoje 300 milhões de habitantes. E só o Twitter, apenas o Twitter, tem 76 milhões de usuários ativos nos Estados Unidos. Isso é mais do que 20% da população. Imagina-se que seja uma população público, né, a mais, ou seja, um público realmente economicamente ativo, formador de opinião, que
que sim, já tem muita grana na mão, muito recurso, muito poder de influência, usando a rede para um lado que não seja tão ético, digamos assim, pode ser que eles tenham um poder que pode realmente influenciar os rumos da humanidade daqui para frente. Então, esse é o ponto aí receoso que eu fico através dessa aquisição. Agora, vamos imaginar também que os Estados Unidos, eles nunca ficaram atrás da evolução, né? Eles sempre olham tudo que está acontecendo, são aqueles primeiros a taxar empresas como a Amazon, né? A ficar de olho realmente em onde, para onde a economia está indo, que rumo está indo, e arruma uma forma de ganhar com isso. Então existe aí realmente uma regulação muito forte. Lá as leis funcionam, né? O governo trabalha para que a coisa realmente funcione e pune quando é necessário. Então eu imagino que por trás dessa forte regulação aí, né, as coisas realmente voltem a funcionar da forma que precisa, pelo menos eu espero, né, para que o uso aí desse poder todo não seja feito de forma maléfica para a humanidade. Bom, é isso que eu espero, né? Vamos aguardar as cenas aí dos próximos episódios e ver realmente se o discurso que o Elon Musk fez realmente se solidifica e ele faz dessa rede um local neutro com o algoritmo aberto, ou seja, fazendo com que várias pessoas ou quem quiser possa consultar como é que o algoritmo funciona e isso como um todo dê mais lisura para todo o processo de aprovação dos posts, de como eles são distribuídos, de que forma isso chega em mais pessoas e por aí vai, né? Existe uma teoria rolando na internet de que o Twitter, após essa aquisição, iria funcionar com base no blockchain. Blockchain é a tecnologia que está por trás do Bitcoin, né? Então, lá atrás foi imaginado uma tecnologia que todos os nós da rede, ou seja, todos os computadores que estão dentro da rede, fazem uma espécie de avaliação dos dados que estão sendo coletados e podem dizer se aquele dado é fidedigno ou não. Onde é que eu quero chegar com isso e onde é que pode estar aí o grande ganho de trazer a tecnologia do blockchain para o Twitter? A informação ela ganha poder, né, força e torna-se praticamente impossível violar uma informação sem que você denuncie que aquela informação é falsa. Então isso pode ajudar, como também de alguma forma aí pode facilitar com que essa tecnologia chegue num próximo nível e isso pode fazer com que o Twitter realmente ganhe novos ares, se renove e realmente cresça frente inclusive a outras redes. A gente não sabe em detalhes, primeiro, o que está na cabeça do Elon Musk, segundo, o que ele pretende fazer pela rede, como é que ele pretende monetizar também a rede, talvez essa não seja, né, uma ideia dele, mas a gente sabe que ele buscou financiamento para adquirir a rede. Então, se ele buscou financiamento, tem investidor por trás, investidor, quando investe, quer ver o dinheiro de volta, né? Então, de alguma forma, ele vai ter que pensar também nessa monetização do Twitter e a gente espera que seja realmente um processo amplo, democrático, aberto, assim como ele está anunciando. Tá? O que vai acontecer de fato a gente não sabe, mas a gente espera que realmente o discurso que ele fez hoje durante a aquisição, inclusive está no perfil do Elon Musk, eu tive a oportunidade de checar e descobri que o Elon Musk tem 86 milhões de seguidores. É mais do que a população dos Estados Unidos que usa Twitter, ou seja, ele tem seguidores no mundo inteiro. Então já existe um poder muito grande. Ele como dono, né, com toda a rede, todas as notícias que estão sendo criadas nesse exato momento com o nome dele, é muito provável que esse número duplique, né, em 2-3 meses. E ele tendo agora o poder do algoritmo, ele vai poder fazer com que qualquer notícia que ele coloque chegue em todas as pessoas que são assinantes, que usam o Twitter diariamente. Então eu vou trazer aqui para vocês, tá, com exclusividade, o discurso do Elon Musk no momento de hoje, quando ele adquire por 44 bilhões de dólares o Twitter. O que ele fala? Ele fala o seguinte, abre aspas, a liberdade de expressão
é a base de funcionamento da democracia. E o Twitter é a praça de uma cidade digital onde assuntos vitais para o futuro da humanidade são debatidos. Quero tornar o Twitter melhor do que nunca, aprimorando o produto com novos recursos, tornando os algoritmos de código aberto para aumentar a confiança, derrotando os bots de spam e autenticando todos os humanos. O Twitter tem tremendo potencial. Estou ansioso para trabalhar com a empresa e a comunidade de usuários para desbloqueá-lo. Bom, façam as suas apostas, né? Pense aí, coloque aqui nos comentários o que você acha dessa aquisição e dessa última frase, né? Para desbloqueá-lo. Bom, acho que tem relação direta com tudo que aconteceu nas últimas eleições, quando o Trump teve, né, a sua conta suspensa. E acredito que, de alguma forma, isso, se já fosse realidade na última eleição, Trump não teria sua conta suspensa. A gente sabe lá, né, que rumo a eleição ia tomar. Eu tive, né, o prazer, né, de visitar os Estados Unidos algumas vezes antes da pandemia e de conversar com os americanos. E muitos deles falavam assim, a gente não acreditava quando viu o resultado que o Trump tinha vencido. A gente imaginava que a Hillary ia ganhar com folga. E o que acabou se concretizando foi o inverso, né? Quer dizer, o Trump acabou levando. Quando ele assume a presidência e começa a agredir, né, verbalmente os imigrantes, que, na minha opinião, é o grande, digamos assim, insumo que os Estados Unidos teve para ser uma nação tão grande, tão próspera como é, ou como foi, como você prefira, mas eu acho que o imigrante, ele se sentiu atacado e na eleição seguinte eles foram para campo, né, para realmente votar. Lá o sistema de votação é um pouco diferente do Brasil. O americano, ele não é obrigado a votar. Então, além de você convencer de que você é o melhor candidato, você precisa levar as pessoas para a urna. O Biden, agora, quando se elegeu, tinha um discurso de que todo voto conta. Por quê? Porque ele queria evitar o erro anterior lá, no momento que a Hillary perdeu as eleições, mesmo sendo a cabeça, né, em todas as pesquisas, de que o clima de já ganhou. O clima de já ganhou afastou eleitores que poderiam dar um voto ali muito importante para Hillary se eleger e não o Trump, né? Então, o que a gente espera é que realmente esse momento aí, aos poucos, né, as intenções sejam reveladas e que a gente espera que realmente exista lisura no processo, que o Elon Musk realmente transforme o Twitter em uma máquina democrática em que as pessoas podem colocar sua opinião, mas que também seja coibido falsas notícias, informações que não são verídicas e que podem atrapalhar, como eu falei, né, minha preocupação aí, os rumos da história, enfim, o poder de opinião que uma pessoa, cara, que já tem toda a visibilidade que o Elon Musk tem com a compra do Twitter, realmente alavanca, sim, em muito, né, a autoridade que ele tem, o acesso que ele tem às pessoas através dessa compra. Então, é realmente de se esperar. Eu quero muito saber a tua opinião sobre tudo que eu falei aqui, sobre essa compra, o que você acha que vai acontecer. Enfim, queria tornar esse espaço aqui um debate aberto para a gente começar a tratar desse tipo de assunto, porque realmente me interessa muito saber a tua opinião, saber o que você acha, principalmente a respeito dessa compra. E o que você acha do futuro, né? Onde é que você acha que o Twitter vai parar? Como é que você acha que as pessoas vão lidar com tudo que está sendo aí esperado dessa compra e da evolução do Twitter? Obrigado pelo teu acesso. Se você ainda não segue o nosso canal, aproveita para seguir. Ativa o sino aí, porque provavelmente a gente vai trazer mais informações dessa compra aí em breve. Um abraço, até breve.